Olá pessoal, estou aqui em Águas Belas, Pernambuco, para fazer um vídeo para vocês. Se gostaram do vídeo, deixe seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. E vamos mostrar aqui a feira de Águas Belas hoje, para mostrar para vocês aqui. Parabéns aos candidatos eleitos, parabéns aos que não ganharam, pela luta que tiveram, pelo empenho. Todo mundo está de parabéns, uns alegres e outros meio tristes, mas a vida continua, a vida segue. E hoje é um novo dia para que a gente bote os pés no chão, comece a trabalhar. Ei, vaqueirinho! Oi! E fé em Deus e vamos para a luta. Vamos dar uma olhada aqui nas vacas de leite. Estou vendo aqui umas vacas já aqui. Vaca armada. Bom dia, vaqueiro. Primeira. É tua essa, hein? É, vamos. Fala, Vânia. Quanto, Vânia, aqui? Entendeu? Três? É barato que é a bexiga. Já foi vendida aqui, ó. Fala, Zé de Petica, primeiro de luxo. Se inscreva no canal do Zé de Petica aí, potência aí, ó. Quanto, vaqueiro? R$ 1.600. Uma mestiçazinha aqui de parda. Primeira de luxo aqui, ó. Chegando agora. É tu essa, hein? É só Raquinha, eu sou dói, olha. Primeira de luxo, como é que tá? Primeira. A mojada é pra vender por 3 contas. 3 mil. Uma sobra do leite tá indo. Uma sobra de leite, 3 peitos. O senhor ganhou para vereador? Não, não fui não, candidato. Foi não? Não. Se vendeu? Não, não me vendi, não teve vaga no partido. Ah, não se encaixou. É, não encaixou. O vereador chegou, né? Foi o seu, né? Eu não disse se o senhor ia votar dentro do ganho, ele ganhou, né? Isso, parabéns para você e para ele, viu? Obrigado. Valeu. Tranquilo. E é assim. 3 semanas. Quanto, vaqueiro aí? Chega, vaqueiro. Olha aqui, ó, não via, vaqueiro. Pardinha. Pardinha. Qual o leite dela hoje? Ela tá dando 16 nas duas, sim. 16 litros nas duas. Um bezerrinho ao pé? Eu bezerrinho mamou o peito de lá. Tá, tá seco, ficou é. Ficou murcho, né? O peito de lá, mas bezerrinho ao pé. Qual o valor dela mesmo? É, 4 contas, eu tô pedindo. Tá pedindo aí, ainda tem o preço de vender, né? Ainda tem o preço, ainda tem um chorinho. Ainda tem o preço de vender aqui, viu? Ainda tem um chorinho. É desse jeito. Olha. Coiceirazinha. Você vê o nome do telefone para deixar? Não, deixa aí, chega. E aí, vaqueiro? Primeira? Mestiçazinha de par daqui da bola aqui. É tu essa aí? É não. E essa aqui, qual o valor dela? 4.500. 100 bezerro essa? 100 bezerro, agora é um rio de leite. É? Tá com quanto litro hoje? Ela tá com 18 nas duas. Com 18 nas duas. Ajeitosa. É ajeitosa essa. Ajeitosa mesmo. Vou tirar um pouco de leite. Você tá arrumando um. Olha o contato. Deixa o contato aí. Deixa o contato. Vamos deixar meu contato? Deixa eu arrochar aí o número do celular. É 81-64-5863. Esse é o Pio de Ouro Branco. Pio de Ouro Branco. Valeu, vaqueiro. É o vendedor de vaca. Essa vaca aqui, ó. É jeitosa mesmo, ela. Fala, Zé Galego. Tá. Primeira já comprou muito gado. Não? Não, fica agora. Chegou agora, vai. Bora. E lá. Primeira mesmo. Essa é tua, Tonho? É? É? Quanto? Rapaz, eu não vi aqui, é quanto? 6 mil. Olha aqui, olha.
nada. Tá virolando boa. Seis mil essa aqui, agora é girolando arrumada. Vai lá. É desenrolado, né, mano? Pra trocar, é negócio. Troca numa banda. E essa tá no meio dessa aí? Tá, foi tudinho, tava partindo. Tá ali o bezerro. Vai. É. Eu quero trocar nessa aí com o bezerro logo. Tá trocando, a gente não vai interferir no negócio. Essa daqui é 6 mil. Quantos litros? Aí é com 20. Coado nas colheres, coado. Coado mesmo. O homem vinha olhar, tirar. 20 coado no dia. Tem bezerro sem? Tem não, tem não, tem não. Tá sem bezerro. 17 litros parido, o bezerro morreu. 17 litros. 17 dias de parida com 20 litros de leite. Essa, essa é jeitosa, jeitosa mesmo aqui. Pedindo 6 mil. Jeitosa, jeitosa mesmo. Em garantia essa aqui, viu? Chegando aqui no curral do meu amigo Candeeiro. Bom dia, Candeeiro. Bom dia, Dé. Primeiro de luxo. Primeiro, sorriso de um canto a outro. Ganhou vitória, os dois candidatos seus, vitória, né? Vitória. Parabéns pra você, parabéns pra sua prefeita lá, viu? Prefeita, o pessoal de Ouro Branco, de parabéns. Parabéns, a prefeita ganhou, meu cunhado que é Siona, a gente votou, ganhou. Muito bem, também. Muito bem. Tá de parabéns. Muito tudo bom, Dé? Como é que vai, Dé? Bom, melhor agora. Primeira de luxo. E hoje, vaca pro espeto? Hoje, nós vamos uma vaquinha mojada, Dé. Tá mojada, hein? É. Essa aqui é 15, 20 dias pra parida já. Tá perto, é. Tem uma novilha assim de segunda cria. 6 meses de amor já aí. A vaca é quanto, a vaca? 4 pontas. Agora ela, daqui a 15 dias ela tá parindo. Parindo, né? E a novilha? A 3 mil essas novilhas. Agora tudo com amor grande dela. Tudo indo pra segunda cria aqui. É. E essa aqui é a primeira cria. Tá indo pra primeira essa. É. Essa é jeitosa essa aqui, hein? Essa tá indo pra primeira. A primeira cria, cria. Bem mojadinha. Tá bem amojada mesmo. Fazendo cabeça de amoso, boa arrumada aqui, hein? Mil. Mil é essa bezerra, hein? É, essa bezerra aqui com 1.500. E a novilha preta? 2.200 essa aí. Essa aí é pro espeto aí. Pro espeto aqui. Tem 10? Tem 10, é. Boa, Tônia. Zé Galego correu pra não comprar bezerra, foi? É o bada da bezerra, é o bada da bezerra. Ali é boa, é boa. Boa primeira. R$1.000. E ali por 500, caba. R$500, uma vaca aí por 500. Uma vaca por 500. E hoje um abraço vai pra quem? Pra Rocha aí. Vamos mandar um abraço aí pra nossos vitoriosos, né? Que é Sione, tem Ivan Dubal, o Galego. Isso, isso. E a prefeita da gente aí. Isso, valeu, Candeeiro. Tem um pessoal aqui dos Martins que ganharam. É, exatamente, doutor Elton, doutor Elton. Tá de parabéns quem ganhou, quem perdeu, porque foram pra luta, né, Candeeiro? Eu acho que quem perdeu, não perdeu. Foi, serviu de experiência e ganhou experiência pra próxima, se quiser ser, né? Tava torcendo, passando, da saúde e pra Rogério. Mas infelizmente não deu, fica pra próxima, né? É. Quem perdeu,
vai pra luta de novo. O dia, a vida continua, não é isso, Candeiro? Meus parabéns. Valeu. Pra todos aí. Esses um abraço aí, a todos, cara, que assistem o canal do Oswald Pinto. Todo mundo tá de parabéns. Parabéns. Valeu, valeu, Candeiro. Cara. Boa sorte aí. Ó, aqui uma vaquinha jeitosa aqui, ó. Um bezerrinho ao pé. Comidinha jeitosa mesmo. Quanto é essa no vídeo, vaqueiro? Meu amigo Cabaré. Primeiro de luz, parece que tá trabalhando, tá? Eu tava ali ajeitando, botando a vaca, ela cagou, me fui dar um banho nela. E aí, tá problema? Primeiro de luz. Quanto vaqueiro que é isso? Quanto tá pedindo? Quanto? É não? De quem é essa tua? É de Mané, de Pio. É de Mané? Jeitosa, né? Jeitosa mesmo. Só vem comer. Hein? Só vem comer, né? Foi. Sabe o valor dela, não? Tá bom, vaqueiro? Não sabe o preço. E aí, primeira? Quanto tá no vilhinho, vaqueiro? Oi. Quanto? 1.800, vaqueiro. 1.800. Fala, João Coleto. Tá bom. Primeiro de luxo, tu tá bom? Tá bom. Graças a Deus, né? 1.800. Boa de peito. Primeira. Um cheirinho de parda aqui. Faz vaca barato, tem o preço de vender, né? Oi, tem. Tem o preço de vender, faz vaca barato. 750. Aí, tô dizendo. Tem no curral do meu amigo chinês aqui. Bora, bichinho de coco. Gado hoje aqui no curral tá sobrando. Foi no Vila Grande aqui. Ivanildo Tenório compra tudo. Hoje aqui é misturado, bora, Vanildo. Primeiro é a mojada aqui, é de todo jeito hoje aqui, hein? Tudo jóia. Aqui hoje o gado é misturado aqui, ó. O vídeo é a mojada. É o gado de Vanildo aqui. É a mojadinha aqui, ó. É uma mojadinha mesmo. Outra mojadinha. Diga aí, Sinésio. Como é que tá? Primeira de luz? Primeira de luz, você tá bom mesmo? Primeira, tá, graças a Deus, né? Perdoe, tá aí. Ganhamos aqui, né? Ganhamos aqui. É assim a vida, né? Essas amojadas é sua, Divanildo? É. É sua? É, tá vendida já. Vai vender a Vanildo? Um bocado. Uhum. Deu umas 4 ou 6. Trouxe de lá, foi? Foi. Mas tem gado aqui de todo o preço aí, ó. Uhum. Essas amojadas vendeu de quanto? Essa daqui, por exemplo? Essa daqui é a 4.800. A 4.800. É, essas quatro, bem amojadas. Essa dali é um... 4.5, 6. Vocês vêm a mojadinha, né? É, a 4.500. A 4.800. 4.800. Essa aqui é uma. Não, essa aqui não, essa aqui é fora. Essa é outra. E essa aqui é quanto? Essa daqui foi a 5.500. 11.000, ela e outra. Mas também é um animal aqui. Né? Animal, muita raça, né? Muita raça, outro animal. É. Essa girolandezinha aqui, a 4.800. Tá paridinha essa. Não, chegou parida, olha. Chegou parida. Jeitosa também. É, jeitosa. Coisa boa aí. É. Coisa extra mesmo aqui. E essa derrota aqui? Olha. Ah, como essas assim? Essas maiorzinhas, a 2.600. A 2.600. É. Essa daqui é uma delas? Ela. Essa aqui. Outra que tem ali lá perto. Tem duas aqui, ó. Essas duas. Boa também. Boa primeira. É. E as amojadas estão aqui. Não, as amojadas podem. Hoje a feira vazia, o pátio. Bora, vaqueiro. Pátio vazio, sem animais. Gado de corte, muito pouco aqui hoje. Ou quase cá. Nenhum, mas a conversa é: se tivesse chegado boi gordo aqui, no máximo a 230. Quer dizer, é a palavra dos compradores aqui. É, aqui, dois riachos, essa mesma pisada.
essa mesma pedida. Eu ia hoje quando é bem cedo. Então, aqui, umas vacas de leite. Chegaram aqui. É mais ou menos no preço de sempre. Bora, Moraes. No preço de sempre. Um gadinho aqui. Mais outras vacas aqui, ó. O bezerrinho já mamou essa aqui. E aí, mano? É tu essas aqui? Não, já tô. Mané São Paulo ali diz, ele tá piruando aqui o gado. Um gadinho. É um gado extra. Tá tão bom de venda que o dono não tá nem por perto pra dar preço. E aí tá assim, ó. A feira de Águas Belas, o que a gente pôde mostrar, a gente mostrou aqui. E aqui a gente encerra o vídeo, partir para a próxima feira, se Deus quiser, para mostrar mais gado. Aqui a gente encerra o vídeo. Se gostaram do vídeo, deixe seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos. Fique com Deus, que a gente está com ele por aqui.